pergunto-te, Zé, tu tens ligação muito mais direita, que estes quatro jogadores têm quantos treinos? Digo mensalmente como selecionador nacional de base. Ele tem feito treinos lá em Nicol e também tem vindo cá a Porto fazer os treinos do time de também. O que é que tu dizes do selecionador atual de base?